O programa a seguir é livre para todos os públicos. Boa noite, caro telespectador, cara telespectadora. Sexta-feira é dia desse nosso encontro. Sempre agradecendo a generosa audiência, essa permissão de entrar na casa de todos vocês, procurando trazer assuntos que sejam de interesse da nossa cidade. E esse ano, um dos assuntos mais que chamam a atenção na nossa cidade são as eleições de 2 de outubro próximo. Já estão aí há pouco mais de 4 meses, Estamos há pouco mais de 4 meses de elegermos nosso futuro ou futura prefeita e os nossos 21 vereadores ou vereadoras. As eleições já estão mexendo com a cabeça de muita gente, principalmente dos atores políticos da nossa cidade. E é o que eu tenho procurado fazer, trazer esses atores políticos ao programa para saber o que eles estão pensando, para a gente ter informações com credibilidade para vocês. E, mais uma vez, eu estou trazendo um experiente político ao programa. Já foi presidente da Câmara Municipal, tem uma participação importante na nossa política, mas vocês só vão saber o nome daqui a pouquinho, porque antes eu tenho aqueles recados iniciais. E começo falando dos aniversariantes da família TV Zoom. Hoje nós temos uma querida colega aqui da TV Zoom, uma competente jornalista, estou falando da Rosa Mártire, apresentadora do programa O Direito em Família. Rosa, um abração para você, Papai do Céu ilumine seus caminhos. Ilustre friburguense também aniversariando por esses dias. Começa amanhã falando, dia 28, do Rogério Silva. O Rogério é o atual presidente do Lar Abrigo Amor a Jesus. Um abração, Rogério, pelo aniversário. Tudo de bom. Que você continue nesse belo trabalho que você e essa turma toda boa do Laje fazem. Segundo, dia 30, será a vez do conhecido Marcos Willis da Costa Melo. Marquinhos Bombeiro, pessoa também muito conhecida na cidade. Tem um carinho especial pelo Marquinhos, ele sabe disso. Parabéns pelo seu aniversário na próxima segunda. E no dia 31, terça-feira, será a vez do homem que sempre está te dizendo para não perder pela hora. Eu estou falando do homem que apresenta um dos programas mais conceituados na nossa cidade, que é o Dimensão Total, através das nossas ondas da Nova Friburgo AM, que é o nosso querido Hernânio Guenin. Hernânio, um abração para você. Tudo de bom. Papai do Céu ilumine seus caminhos. E amanhã também é uma data muito especial para uma idosa, já com 83 anos, é uma idosa, mesmo com 83 anos, ela continua cheia de energia e muita vontade de trabalhar. E essa idosa tem já relevantes serviços prestados à Nova Friburgo ao longo desses 83 anos. Eu estou falando da Casa dos Pobres de São Vicente de Paulo, essa importante entidade friburguense que tanto serviço presta, principalmente aos nossos idosos. Aí a toda a turma da Casa dos Pobres São Vicente de Paulo, principalmente a irmã Adriana que está à frente, meus parabéns. Vamos falar de evento. Eu começo falando. Banda Euterp Real. Agora a nossa Euterp friburguense é a Euterp Real. Nome interessante, a mudança de nome. Certamente a Euterp foi para esse caminho pela nossa cidade real que nós somos, né? A cidade foi criada por um decreto do rei Dom João VI. Então, hoje é o Euterp Real, ela estará amanhã na Estação Livre. A Estação Livre, para quem não sabe, é aquele espaço que tem hoje, onde ficava a antiga rodoviária de integração na Praça Getúlio Vargas. Então, um nome ali que estão chamando de Estação Livre, não sei se será isso não, mas eles estarão, a nossa centenária, estará se apresentando amanhã lá, a partir das 17 horas, entrada franca, dentro do projeto Banda na Praça. Então, quem quiser ouvir a boa música sobre a batuta do competente maestro Nelson José da Silva Neto, tem uma boa oportunidade amanhã na antiga estação de integração, com a apresentação da nossa centenária de centenárias, a Euterp Real. Amanhã tem um outro evento importante aqui também, que é a posse da nova diretoria da Liga Independente das Escolas de Samba e Broca de Nova Friburgo. A posse será às 20 horas, lá na Câmara Municipal. Eu recebi aqui um gentil convite do presidente que será empossado, o jornalista José Emílio Perru Duarte. Agradeço pelo carinho do
Zé Duarte, como eu chamo, a gente chama carinhosamente, pelo convite. E aqui está a diretoria dele, diretoria que vai assumir amanhã. Presidente José Emílio Perro Duarte, conceituado José Duarte, representando a Vilagem no Samba. Vice-presidente Valês Cornelas, representando a Imperatriz de Olaria. Primeiro secretário Pedro Werner Schwenk, representando o Bloco Tchá-Tchá-Tchá. Segundo secretário Tatiano Augusto Oliveira Santos, representando o Bloco Unido do Imperador. Primeiro tesoureiro Carlos Renato Silva Rodrigues, representando o Bloco Globo de Ouro. Segundo tesoureiro Natália Cristina Silva, representando o Bloco Rádio Luar. Diretor social Terezinha de Fátima Pinto Andrade, representando a Vilagem no Samba. Diretor do Patrimônio, Cirlei Gonçalves Menezes, representando a Imperatriz de Olaria. Diretor de Divulgação, Lucas Thierry de Oliveira Paiva, representando a Vilagem no Samba. Diretor Jurídico, Tabata Palucci Alves Moreira da Silva. E Coordenador de Carnaval, Ronaldo Veloso Silveira, da Imperatriz de Olaria. Está aí registrado a posse da Liga da Escola de Samba Bloco de Rede Nova Friburgo. Desejo sucesso a essa nova diretoria. O Carnaval é uma festa muito importante, precisa realmente de uma diretoria atuante. Eu tenho certeza que o Zé Duarte dará conta do recado. Outro evento, esse é na nossa Roxo e Branco do bairro Ipu. O Pantera me trouxe aqui, Nova Feijoada. Está dizendo aqui o cartaz. Eu peço aqui ao Duva, meu amigo flamenguista Duva, que não deve estar muito satisfeito com o time dele, que já perdeu para time da Série A, da Série B, da Série C e da Série D esse ano. O flamenguista não deve estar muito contente, não, e nem ele. O flamenguistazinho doente deve estar meio triste. Mas está aí comigo. A gente dá uma encarnada nos flamenguistas, sempre gostoso. Esse nosso cartaz aí, Nova Friburgo, Nova Feijoada, o formato mudou, mas o sabor não. Pela primeira vez na saudade, está no cartaz, Bambas da Serra. Tem uma turma grande aqui, Monstrinho, Caíço, Vandinho, Malandro. Bateria Treme Terra, precinho da feijoada, mais entrada para esse show, R$15,00. Censura 18 anos, a partir das 12 horas, no próximo dia 5 de junho. 5 de junho, domingo, né? Então dá para falar na semana que vem ainda. Mas bote já na agenda de vocês, feijoada na saudade, no próximo domingo. Também no dia 5 de junho, para quem não gosta de feijoada e quiser prestigiar a PAI, nós teremos um almoço beneficente, festa junina na PAI. Almoço a partir das 12 horas, o preço camarada de R$12,00. No cardápio, filé de frango, salada, arroz, feijão e farofa. As atrações da festa, música ao vivo, barraquinha de doces, salgados e bebida, pescaria e quadrilha com os alunos da PAI. Quem quiser os convites, procura lá na PAI, mas podem botar também na agenda de vocês. Sem ser esse domingo próximo, almoço beneficente e festa de junho na PAI a partir das 12 horas. Vamos para as minhas utilidades públicas, claro, falando sempre na PAI, estão os dados da PAI na telinha, para que você possa ajudar a PAI, para que ela continue prestando esse relevante serviço à Nova Friburgo. A PAI é uma entidade que merece todo o nosso carinho e atenção pelo que eles fazem lá. Aproveitando, mandar um abração para a Dorinha lá, nossa grande guerreira. Diz que denúncia da Polícia Militar também está aí na telinha, 2523-4590. E o WhatsApp, 99206-2020. A gente está tendo muitos problemas já na cidade. A gente sabe que, provavelmente, o nosso 11º está sofrendo aí com as restrições de orçamento do governo do Estado. Mas a gente sabe que a nossa turma, o 11º BPM, com todas as dificuldades, eles procuram fazer o trabalho deles com todo o vigor, mas a gente tem que ajudar. Então, é importante o 2523-4590 e o 99206-2020. Outro número também que está na telinha, para vai colocar, é o Disque Iluminação Pública. É um telefone que vocês têm para reclamar de problema de iluminação pública na rua de vocês. Esse telefone é da Prefeitura Municipal de Nova Friburgo, atende das 8 às 17 horas, de segunda a sexta-feira. Eu já usei e tive alguma dificuldade em falar nesse telefone, mas eu consegui. Quando fui atendido, eles resolveram. Então, vale a pena insistir. Um outro número também da Prefeitura, mais precisamente da Secretaria de Ordem e Mobilidade Urbana, Subsecretaria de Trânsito, é o 25269262. Eu falo aí que eu diz que contra mal educado. Aquele caso, no meu caso, eu usei, foi para solicitar que eles tirassem da porta de uma garagem que eu uso, um mal educado, que parou o carro lá, não deixava a gente entrar nem sair, e fui atendido. Eu acho que vale a pena ter esse 25269262, que eu chamo de diz que contra falta de educação. Vale a pena. Também mais, peço colocar na telinha aí, são os dados da nossa creche berçário São José, lá em Conselheiro,
que vem fazendo um relevante serviço lá, mas precisa da ajuda. E eu sempre cobro, principalmente, essa ajuda deve vir dos empresários cujas mães trabalham para eles e deixam seus filhos na creche. Esses têm a obrigação de ajudar essa creche de Berçário de São José. Não é favor, não, é obrigação. Os demais friburguenses, se ajudarem a creche de Berçário de São José, estão fazendo uma boa obra meritória. Vamos agora para os meus resistos, começando com a obra da vergonha, como eu tenho chamado, né? Essas fotos já estão caducas, mas se vocês forem lá, só está um pouco pior lá. É a obra lá na Campesina Friburguense, que o governo do estado começou em meados de 2014, é obra eleitoreira, acabou a eleição, eles pararam, e essa obra está parada até hoje. Isso é o programa Somando Forças, que não está somando mais força nenhuma, porque o governo do estado cancelou o programa. Então, é uma obra do estado, a vergonha do governo do estado, que infelizmente vem aprontando tantos, que essa é mais uma. Mas já falei aqui, infelizmente, o prefeito Rogério Cabral, a bomba estourou no seu colo. Como não é obra tão cara, penso que cabe à prefeitura então terminar. Não pode a prefeitura fingir que não está vendo. Se o governo do estado resolver não acabá-lo daqui a 10 anos, vai ficar esperando. Então, Rogério Cabral, prefeito, está na tua mão isso aí. Infelizmente, o governo do estado nos deixou na mão e a prefeitura também. Outro registro que eu quero fazer, eu peço ao padre para jogar no ar. Essa foto que vocês estão vendo aí, eu peço ao padre que continue com ela no ar. Essa foto foi tirada por um amigo meu, o Alberto Brown, essa semana. Mostra a lixeira que transforma a nossa principal praça. Em vez daquele canteiro ali estar cheio de flores, está cheio de lixo colocado antes da hora do almoço. Esse amigo meu ficou indignado, é um friburguense, e colocou isso aí. Lamentavelmente, isso é fruto da falta de cidadania de alguém. Tá? É alguém que não gosta de Friburgo, se bobear é alguém que fica reclamando do prefeito e faz essa sujeira, essa porqueira aí. Eu botei isso no Facebook. Uma pessoa que comentou no Facebook disse que isso é uma empresa comercial que faz isso e faz sempre. Eu pedi a ela, já que ela mora ali por perto, para tentar filmar a hora que, infelizmente, esse mau comerciante sai com esse lixo da empresa dele para filmar e mandar para mim. Isso é uma vergonha quem faz isso. Lamentavelmente, certamente, é gente que não gosta de Nova Friburgo. Pode tirar. E agora vamos fazer um registro de algo que é bom. Eu sempre falo, tem a Nova Friburgo que tem problemas e a Nova Friburgo que dá certo. E uma das áreas que dá muito certo é a Nova Friburgo criativa, a Nova Friburgo cultural. Nós temos grandes escritores na nossa cidade, muitos artistas plásticos, temos trovadores, pintores, enfim, muita gente boa. E eu, como sou meu hobby a leitura, eu estou sempre recebendo livros de gente de Friburgo. Eu recebi esse aqui já tem um tempo. Eu costumo receber muito livro, né? Então eu boto lá na minha estante, à medida que eu vou tendo tempo, feriado, essas coisas, eu vou lendo. Esse aqui eu recebi no dia 29/4/2015, vocês estão vendo, tem mais de um ano. Mas agora, aproveitando o feriado de 16 de maio, eu dei uma lida nesse livro. Eu peço para a Duva mostrar. É um livro de poesias. Eu não tinha a mínima ideia, quando eu soube que ele fazia poesia, quando ele me deu o livro, né? Eu falei, mas você faz poesia, mas eu não tinha lido. É o livro Janelas do Tempo. Quem escreveu? O vereador Cláudio Damião. Sabia, Cláudio, que você tinha esse dom, não? Eu vou ler até aqui uma trova que ele... Uma mulher, que é uma das que eu marquei aqui, que eu tenho mania de marcar nos livros, né? Então, quando eu gosto, por exemplo, trova, eu marquei essa. Eu não sou um leitor de trova, mas vou tentar ler para vocês. Uma mulher. Uma mulher que fala e uma mulher que cala, a que apanha e a que bate roupa no tanque, a que amamenta e a que alimenta, uma esperança distante, a que crê e a que não tem crença nem presença, a ausente, presente, a insignificante, a mãe e a amante, a feliz e a queixante. Há uma mulher amada, outra violentada, uma reconhecida, outra abandonada, uma que estuda e trabalha e outra que é escravizada, as que vão mais longe e as que são castradas, todas mulheres no mundo de homens. Isso aqui até, digamos, é muito conveniente em função de um fato que aconteceu no Rio a semana, todo mundo está sabendo, um estupro coletivo contra uma jovem de 16 anos. Tem que se falar da cultura machista, isso é a maior bobagem quando fala isso, a cultura não é machista. Que a grande maioria dos homens são contra isso. Eu sou homem, acho isso um absurdo. Então, a minha cultura, o que é? São características
e de comportamentais de um povo, de um grupo. A grande maioria dos homens são contra isso. Isso é cultura de bestas. 33 homens se reúnem para fazer um estupro numa menina. Isso não é bicho que os animais não fazem isso. E também falar que são homens não são. São as bestas. Então é um equívoco. Lamentavelmente a gente vê aí em pretensas feministas, isso não tem nada a ver. Cultura machista não é, porque a grande maioria dos homens não aceita isso. Estou deixando claro que a cultura não é machista, não. Isso é um jeito de atuação de umas bestas que tem que ser preso e ir para a cadeia. Mas não é cultura machista, não, mas tem muito a ver. Bem, isso posto, vamos conversar com o nosso convidado da noite. Quando eu disse que era um experiente político, já foi presidente da nossa Câmara Municipal, tem bastante trabalho nos bastidores da política. Estou falando, é um amigo do programa antigo, é um querido amigo e irmão, mas é uma pessoa que sabe muito sobre a nossa política. Eduardo Valentim, que eu agradeço a presença e dou meu cordial boa noite. Boa noite, Modesto. Boa noite à sua equipe. Boa noite a todos os telespectadores do programa Pensando Nova Friburgo. É um prazer muito grande. Mais uma vez, como você disse que eu sou recordista do seu programa, então eu fico muito feliz de estar aqui mais uma vez e mantendo essa posição de recordista. Eu agradeço e estamos aí à disposição para aquilo que você nos questionar e também ao público que nos está assistindo. Bem, eu falei aí em próximas eleições, né? Então a ideia do programa é conversar um pouco sobre a percepção do Valentim em relação às próprias eleições, até porque ele é muito experiente nisso. Mas eu não posso, eleição também é feita de comparações, de viagem. E antes da gente falar nos dias atuais, eu queria fazer uma viagem do tempo com você. Até aqueles dias que você passou na Câmara Municipal. Qual é o sentimento, Valentim, que você carrega daquela passagem pela nossa Caixa Legislativa, hein? Que marcos você acredita que ter deixado e que te deixaram a sensação de dever cumprido pela aquela sua passagem lá? Aliás, você já até respondeu de uma certa forma. O sentimento maior que eu tenho é do dever cumprido. Na verdade, eu tive a oportunidade, no meu primeiro mandato, de me posicionar com relação ao legislativo, a minha posição em relação ao governo municipal na época, que era um governo que se tornou de oposição, que, na verdade, eu me propus, na época, ser independente. Mas, infelizmente, o prefeito, na época, disse que ou estava a favor ou estava contra. Então, acabei me tornando um vereador de oposição, quando, na verdade, eu queria ser um vereador independente. Mas consegui ser também, até porque eu votei em algumas propostas do governo municipal da época, do executivo, também votei a favor, como também votei contra. Votei realmente com aquilo que eu acho que seria interessante ao povo. Com relação ao segundo mandato, eu tive a oportunidade de ser presidente da Câmara, tive a oportunidade de fazer grandes modificações, né? Você é testemunha disso, que nós estivemos juntos nesse período, um período de uma certa forma até um pouco conturbado também, mas que a gente pôde realmente realizar muita coisa. E eu gosto sempre de lembrar dessas coisas que a gente realizou, principalmente no meu mandato de presidente, que foi a criação da primeira TV Câmara do país, onde nós servimos de modelo para todas as câmaras municipais hoje que estão aí realizando a sua TV Câmara. Tive a oportunidade de abolir, de extinguir o voto secreto, foi o primeiro parlamento no país a extinguir o voto secreto, e tive a oportunidade também de criar e passar pelo crivo dos vereadores da época a tribuna livre. Isso significa que eu sou um vereador que procura dar transparência àquilo que a gente realmente vai fazer. E, nesse sentido, eu acho que é o sentimento que você me perguntou inicialmente, é o sentimento do dever cumprido. Eu entendo e acredito que eu cumpri com o meu dever. Não me envergonho de nada daquilo que eu possa ter feito, porque tudo que eu fiz
tudo que eu votei, toda a minha consciência foi depositada em favor da população de Nova Friburgo. Mas você, nesse lugar, eu falei, você é um... Eu te conheço há pelo menos praticamente 20 anos na vida aí, pública, de um mais jeito. Ou menos. Participando nos bastidores, como candidato. Enfim, a sua passagem pela política, a sua experiência, não se restringe aos mandatos, os dois mandatos. Eu gostaria que você falasse um pouquinho desse outro lado, essa outra vertente sua, se você... O que você poderia falar dela, se tem algum arrependimento, alguma coisa, enfim. Que avaliação você faz do Eduardo Valentim no meio político, eleições, essa coisa toda? Na verdade, Modesto, algumas coisas a gente se arrepende, sim. Não, não se arrepende. Você, na época, você fez por entender que teríamos um resultado diferente de que foi. E não é que se arrependa, você, na época, acreditou. Por exemplo, na campanha de 2000, nós tivemos uma campanha muito difícil, uma campanha com muita dificuldade financeira, com muita dificuldade até de colocar a campanha na rua. E nós começamos a crescer, e eu comecei a entender que a gente poderia vencer a eleição. Fui criticado. Naquela época se falava que o Paulo era imbatível. Era imbatível, que o Paulo, na hora que colocasse o pé na rua, saísse do gabinete, ele venceria a eleição. Realmente ele saiu, mas quando ele saiu já não dava mais tempo, nós já tínhamos vencido a eleição. E muitas coisas a gente se comprometeu com a população de Nova Friburgo. Né? Nós nos comprometemos em respeitar o concurso público, e eu estava realmente nesse palanque onde... A prefeita, na época, declarou em palanque, declarou em televisão, em rádio, enfim, na mídia, nos comícios e até mesmo nas reportagens, de que nós realmente respeitaríamos o concurso público. E que, na verdade, foi uma das coisas que foi um dos primeiros decretos, foi realmente anular o concurso público. Ilegalmente, isso, né? Que depois a justiça... Pois é, considerou... E hoje você sabe que isso hoje deixa um ônus muito grande para a prefeitura, porque a prefeitura tem hoje diversos problemas trabalhistas, né? Ações trabalhistas, e que a prefeitura está pagando isso. Então, na época, eu disse, olha, isso vai ser uma grande... Quer dizer, depois de eleito, quando isso veio a acontecer, eu me posicionei contra, tive... diversas pessoas, isso aí é realmente você me dá uma oportunidade ímpar de poder explicar sobre isso, porque algumas pessoas do meio político que tinham interesse em tentar me desmoralizar, tentaram colocar que eu estava aprovando aquilo, e que, na verdade, eu fui totalmente contra, como sou até hoje, e sabia que esse resultado, que essas consequências em relação... a essas pendências trabalhistas que hoje o prefeito atual e os prefeitos anteriores tiveram, eu sabia que isso ia acontecer. Então, se você me perguntar, você tem algum arrependimento? Tenho. Esse daí, eu apostei numa candidatura, apostei numa pessoa que traria benefícios à cidade e que, na verdade, né, depois recriou a taxa de iluminação, também que foi um dos fatores que contribuíram para que a gente vencesse a eleição. No meu mandato de presidente, eu me neguei a colocar em pauta, porque eu disse que nós tínhamos vencido a eleição com algumas propostas. Uma delas era respeitar o concurso público, a outra seria chamar a antiga CAENF às falas para resolver determinadas pendências do município, e a outra também seria a taxa de iluminação, que a gente também era contra. E aí isso veio e nada disso aconteceu. Então, se você me pergunta, tem alguma mágoa, algum arrependimento em relação? Tenho, sim. Isso aí realmente me frustrou, isso aí realmente me deixou muito triste, porque eu digo sempre o seguinte, você pode prometer o que você pode cumprir. Não se promete, mesmo que seja numa campanha eleitoral, você não deve prometer aquilo que você não pode cumprir. Você não deve apenas prometer para você vencer uma eleição. Você, depois que vence a eleição, você não pode se esconder das pessoas. Por isso que eu tenho, algumas vezes, em alguns momentos, eu tenho algumas dificuldades até em me eleger, porque eu sei o que, que eu posso dizer sim, o que, que eu posso dizer não, e o que, que eu posso dizer que podemos tentar quando lá estivermos, mas sempre dentro de uma moralidade e sempre dentro de uma legalidade. Bem, a gente vai para um rápido intervalo, mas antes deixa eu explicar uma coisa. O Valentim foi elegante, não nominou, mas você que está assistindo ao outro lado da telinha,
Esse fato aconteceu em 2001, já tem 15 anos. Muita gente, de repente, não está ligando o que ele está dizendo a quem. Eu vou refrescar porque eu não tenho nenhum problema aqui de dar nome aos bois, desde que a coisa seja séria. Ele está falando da eleição de Saudade Braga em 2000, que venceu Paulo Azevedo. E esse problema dos concursos, até hoje, primeiro que foi um ato simplesmente de, sem nenhum... Simplesmente eu até hoje não consegui entender o que passou na cabeça. Você anulou um concurso por um decreto, né? Não, mas é tudo ilegal. Modéstia, é uma coisa completamente ilegal, irregular. E a justiça considerou isso, que a anulação foi ilegal. Mas eu não sei o que passou na cabeça da prefeita Saudade Braga na época. Todo mundo sabia que isso não ia dar certo. Mas ela insistiu e, pior, depois inventou para consertar a famigerada Nitcop, que era uma fraude ao contrato de trabalho. Ou tomou uma decisão totalmente inadequada, sem sentido, e depois, para tentar consertar, é sempre assim. Se a coisa começa errada, não acerta. Então, nada contra a doutora Saudade Braga, foi prefeita nossa por 8 anos, mas a gente tem que dizer, senão eu fico perguntando em casa, mas quem está falando de quem? Está falando da eleição de 2000, em que ele foi um dos grandes artífices da eleição da doutora Saudade Braga. E depois, isso que ele está falando, que ele falou, tem que ficar registrado. Nada contra a doutora Saudade Braga, mas nós não podemos sair daqui um telespectador em casa, principalmente que é mais novo, perguntando, ele está falando de quem? Está falando de um ato que eu considero... Aliás, se você me permite a completar, né? A gente, na política, eu acho que a gente deve discutir ideias, discutir projetos e não pessoas. Eu, naturalmente, fui elegante em não querer nominar, mas todo mundo sabe que a eleição de 2000 foi uma eleição difícil, nós vencemos uma eleição de uma certa forma, até desacreditada, e vencemos. E, na verdade, eu fiquei muito frustrado exatamente porque nós vencemos em cima de uma proposta. E aquela proposta, infelizmente, não foi realizada. E isso é que eu acho que descredibiliza a política, descredibiliza aqueles todos que estão na política, porque fica todo mundo rotulado com as mesmas características, quando, na verdade, não são. Isso que eu estou falando para vocês, eu vim falando desde que foi anulado o concurso e o programa não existiu. Sempre nós fizemos programa, sempre critiquei, que a gente sabia que isso não ia dar certo, e não deu. O Rogério Cabral está pagando hoje, como pagou o Sérgio Xavier, como pagou o Demerval, como pagou o Heródoto, as contas de um ato sem pensar da ex-prefeita Saudade Braga. A gente volta daqui a 2 minutos. A Stan Fechaduras e Cadeados é uma das principais indústrias do mercado brasileiro e mantém constante aprimoramento de seus produtos. A fechadura residencial da linha Classic é um dos destaques da Stan. Disponível no acabamento cromado, esta linha pode ser usada em todos os ambientes da sua casa. Você encontra cadeados e fechaduras Stan em uma loja bem perto de você. Acesse stan.com.br e conheça nossa linha completa de produtos. Stan, a confiança é o nosso segredo. Uma boa aparência é essencial para se causar uma boa impressão e pode fazer a diferença entre o fracasso e o sucesso. Um belo sorriso pode ser decisivo entre o sim ou o não. Em Nova Friburgo, existe um profissional especialista em transformar sorrisos. Dr. Gleidson Arouca é o único membro da Sociedade Brasileira de Odontologia Estética de toda a região. Venha conhecer as vantagens que um especialista pode oferecer. Tudo dá certo com um belo sorriso. Para baixar o aplicativo da TV Zoom, entre na Google Play se o seu dispositivo for Android ou na App Store se você estiver usando o iOS. No campo de busca, digite TV Zoom e ache o nosso ícone. Clique no botão para baixar e aguarde a instalação. Pronto! O seu aplicativo TV Zoom já está pronto para você usar. Abra o aplicativo e veja o ícone ao vivo. Clicando nele, você assiste a nossa programação em tempo real, em qualquer lugar, 24 horas por dia. No ícone Vídeos, você assiste matérias do Zoom TV Jornal e programas exibidos durante a semana. Em Notícias, você confere informações sobre o mundo, Brasil e Nova Friburgo. E no botão Envie, você pode nos enviar fotos e vídeos diretamente do seu celular ou tablet. Baixe agora e descubra muito mais opções no seu aplicativo TV Zoom. Bem, conversamos com o Valentim um pouquinho sobre o seu passado. Agora vamos chegar ao presente. Ele veio aqui para falar de eleições. A primeira coisa que a gente tem que falar com ele
é se ele é será um espectador na campanha eleitoral ou se ele pretende ser um partícipe da campanha eleitoral como candidato. Mas antes eu tenho que saber com ele se ele está filiado a algum partido, se ele pretende se candidatar, se ele pretende voltar à Câmara Municipal, ou tem outros sonhos. Enfim, o que o Valentim pensa ele em relação às próximas eleições? Modesto, eu tive dois mandatos pelo Partido Trabalhista Brasileiro, PTB, do qual eu fui presidente de 1999, 98, final de 98 a 2005, a maio de 2005, quando eu já não estava mais em mandato eletivo. Passei por alguns outros partidos, na época eu saí do PTB por algumas divergências, não com o partido, mas com algumas pessoas, e passei por alguns outros partidos, mas nunca me identifiquei, na verdade, sem estar no PTB. E agora, questão de 2 anos atrás, eu fui convidado pelo secretário nacional do partido, que é o Norberto Paulo, um grande amigo de época, perguntou como é que eu estava, se eu estava em algum partido político. Eu falei, estou saindo do partido que eu participei como candidato a vice-prefeito em 2012. E aí ele me convidou novamente para que eu conversasse com o presidente, a presidente nacional, que é a Cristiane Brasil, e com o presidente estadual, que é o Marcos Vinícius, que é o deputado Marcos Vinícius também. E com isso eu retornei ao PTB e já estou caminhando para o segundo ano na presidência novamente do PTB, e a gente se organizou para as eleições, naturalmente, em 2016. A gente é muito questionado, inquirido em relação à candidatura e como eu fui candidato a vice-prefeito. Muita gente esperava que eu tivesse uma oportunidade, alçasse um cargo aí, uma pretensão maior, que poderia ser candidato a prefeito. Na verdade, a gente tem que ter um pouco de pé no chão, porque a gente sabe que uma candidatura a prefeito, ela demanda algum recurso. E com toda essa legislação aí envolvida, que hoje até as próprias empresas não podem mais doar, enfim, ainda não temos um financiamento público, eu tenho que ter o pé no chão de saber que uma candidatura a prefeito, porque o candidato a prefeito não é que ele tenha que ter rios de dinheiro, mas ele tem que ter uma organização para fazer uma prestação de conta dos seus candidatos a vereadores, da sua própria prestação de contas. Ele tem que ter uma prestação de o registro de candidatura de todos os vereadores, de todos os seus candidatos a vereadores. Ele tem uma televisão para fazer uma produção. O horário é gratuito, mas a produção daquela imagem, ela tem custos. O marqueteiro, não é? É o marqueteiro. Enfim, é uma série. Carros na rua, material de campanha, enfim. Tudo isso demanda um certo recurso. E eu, naturalmente, que sou um candidato que não tenho esses recursos, não seria um candidato que teria esses recursos, eu optei em, talvez, não por medo de alçar um voo mais alto, mas com a consciência de que eu posso contribuir novamente. E aí estou aí como pré-candidato. A gente hoje pode dizer até pode que dizer é candidato. A legislação, né? Só fala que você não pode pedir voto. A legislação só diz que você não pode pedir voto, mas você pode dizer que é pré-candidato. E eu pretendo voltar ao Legislativo, né? Onde eu acho que eu ainda entendo hoje que eu posso contribuir. Muita coisa que eu fiz e que eu acho que ficou ainda incompleto ou não está ainda bem encaminhado, mas eu pretendo, a minha pretensão hoje é essa de voltar ao Legislativo Friburguense, sendo hoje pré-candidato ou podendo dizer candidato a vereador nas eleições de 2016. Valentim, vamos lá. Nós temos uma Câmara com 21 vereadores, que eu sempre falo, é gente demais. A Câmara, para mim, deveria ser de 15. Se a Câmara atual cumprisse um compromisso da anterior, infelizmente não cumpriu, isso vai custar caro a alguns vereadores, eles sabem disso. Mas são 21, não tem jeito, está aprovado. E pelo que eu sei, a grande maioria pretende ser candidato à reeleição.
ou seja, a grande maioria quer continuar lá. Se você quer entrar, vai ter que sair vereador. Aí fica aquela questão, você como um camarada observador, eu tenho quase certeza que você acompanha o trabalho da tua Câmara, em função do trabalho da nossa Câmara Legislativa, você acredita que o seu retorno estaria facilitado ou dificultado? Ou seja, eles estão trabalhando bem demais, vai ser uma dificuldade, ou estão dando colher de chá para você entrar? Essa pergunta é um pouco de saia justa, né, Modesto? Muita saia justa. Só é o que eu chamo, né? São as cascas de banana do programa. Aliás, eu assistindo o seu programa, eu já sabia que essa pergunta viria, só que você veio com ela de uma outra formulação. Isso muda, né? Você fez a formulação diferente, mas eu acho que é válida e, naturalmente, eu nunca me omiti a responder nada. Eu só vou responder com uma frase apenas. Se eu não tivesse certeza ou condições de assumir o lugar de algum que esteja lá, eu não seria candidato. Eu acredito que tem vereador, não vou nominar, até por uma questão ética, né, que eu acho que não vale a pena, mas eu não seria candidato se houvesse assim, uma dúvida de que os 21 vereadores eleitos lá voltariam todos eles. Eu acredito que uma grande parcela, né, até pelo que a gente anda pelas ruas, pelo que a gente ouve da população de Nova Friburgo, porque eu nunca deixei de andar pelas calçadas de Nova Friburgo, e todas as calçadas. De todos os bairros, as pessoas, se quiserem me encontrar, me encontro. É só, às vezes, alguém, às vezes até um pouco crítico, quer dizer que eu estou sumido, mas é porque, às vezes, eu estou andando em calçadas diferentes, eu não posso andar na calçada que ele anda todo dia. Então, mas eu tenho certeza, se eu estou colocando o meu nome, é porque eu tenho convicção e tenho confiança que o trabalho, não somente o trabalho que eu realizei como vereador, mas a minha vida pessoal me credencia a ser candidato e com possibilidade de vencer a eleição. Depois desse discurso bonito dele, arrumado, o que ele está querendo dizer é o seguinte, ele sabe que a vida dele está mais fácil, né? A percepção é aí, a gente sabe que tem sido média histórica em Friburgo, a taxa de retorno fica em torno de 50%, ou seja, dos 21, eu não sei como é que vai ser essa eleição, porque essa eleição tem fatores externos que a gente não sabe como eles serão, digamos, toda essa crise nacional, como é que ela vai desaguar no município, né? Se vai prejudicar demais a nossa campanha eleitoral. Mas tem sido mais ou menos uma média, se a gente analisar as últimas câmaras municipais, a média de retorno tem sido da metade, ou seja, dos 21. Mas isso se me permite, isso é um fator importante que você está falando. Essa questão nacional hoje, como é que vai influir? Ela tem uma influência muito grande na eleição municipal. E hoje, Modesto, as pessoas, elas são candidatas, quando eu fui candidato, pelas primeiras vezes que eu fui candidato, você... Então vamos aproveitar uma pergunta que está lá na frente. Concluir, só eu essa sei, aqui mas que eu é vou importante. Te jogar nessa área mesmo. Essa pergunta que eu te fazer tem sobre isso aí. Você vai aproveitar, ela estava lá na frente. Mas já que você engatou, vamos nela. Eu ia te perguntar o seguinte, a gente está vendo aí esse desgaste, grande desgaste em cima da classe política, mas eu sempre falo aqui, bobagem quem acha que a gente pode abrir mão dos políticos. A outra possibilidade, sem político, chama-se ditadura, é muito pior. O que a gente tem que fazer é ter melhores políticos, é diferente. Mas, querendo ou não, a classe política passa por talvez o maior desgaste, toda a noite, não tem uma noite que a televisão não é verdade. Com uma sacanagem, uma safadeza vindo... Toda hora aparece mais um. Todo dia, você aparece já fica esperando, mais um. Não tem um dia que não tem. Antigamente era de segunda. Agora a sexta. É o Sérgio Machado, que é o ícone de todo o processo político no país. E sim, a gente está vendo na rua, eu também ando sempre, e as pessoas, por causa do programa, conversam muito comigo, a gente ouve, mas político, mas eu não quero nem ver. Eu não quero nem saber. Se chegar a falar comigo, eu faço e aconteça. Como é que você imagina, primeiro, que vai ser a influência dessa zona nacional, desculpa o termo, na eleição municipal? E como é que você imagina você na rua pedindo voto para esse eleitor que não quer ouvir falar em político? Hoje a gente não pede oficialmente, porque você só pode dizer que é candidato. Hoje mas é você, legal, né? Mas você já vai conversando com algumas pessoas e as pessoas trazem isso para você. O que eu sinto hoje, Modesto, é que a eleição hoje... Antigamente, quando eu estava dizendo anteriormente, hoje você tem dois momentos... Na sua eleição, na sua campanha, vamos dizer assim.
Primeiro é de pedir voto e que a pessoa vote em você, que é o que a gente fazia no passado. Hoje tem mais um dado nisso aí. É de convencer a pessoa de ir votar. Porque muita gente que a gente conversa, hoje eu acho que o voto vai ser muito pessoal. A pessoa vai analisar, aquele que realmente for votar, vai analisar muito a vida pessoal da pessoa, a vida política, se ele já teve por lá, a vida profissional, como é que ele se comporta na sua vida profissional. Isso tudo vai trazer o eleitor hoje, primeiro que tem muito mais informação do que se tinha anteriormente, né? Hoje a internet, as redes sociais, enfim, toda essa comunicação que a gente tem hoje, ela coloca muito a vida de todo mundo exposta, né? E nós que somos pré-candidatos ou candidatos, a gente também acaba se expondo, né? Porque até meu filho outro dia falou: papai, você não acha que você está se expondo? Eu falei: mas eu tenho que me expor, se eu não me expuser, como é que eu vou fazer? Eu tenho pretensões, eu tenho que dizer o que eu penso, porque a gente hoje tem essa oportunidade de dizer, mas dizer sem pedir voto, sem, né? Mas você diz o que, que você pensa, o que, que você acha. Eu tenho dito muitas coisas, você acompanha a gente na rede social, sabe que funciona dessa maneira. Então, hoje nós temos essa ferramenta, mas ainda com todas essas facilidades, você sabe que a vida do político hoje está muito exposta e está todo mundo, infelizmente, está todo mundo rotulado como pessoas do mal. Isso você tem que desfazer com boas ações, boas atitudes, passado, tem que ter, porque senão vai ficar difícil. E você sabe que nós temos aí hoje um judiciário, um Ministério Público que está trabalhando muito e está vendo aquelas histórias de corromper eleitor, essas coisas, eu acho que vai ficar muito difícil. E se Deus quiser, tomara que fique mesmo, porque a gente sempre está reclamando das eleições. Ah, fulano fez assim, fulano fez assado. Não se prova nada, mas a gente ouve se falar muito em eleições aí compradas, como se diz no popular aí nas ruas. Então, eu acho que hoje nós temos dois momentos. Primeiro é de convencer a pessoa a votar em você. E o segundo é de você convencê-lo a ir lá na urna e votar. Porque tem algumas pessoas que preferem pagar R$3,50 de multa e nem ir lá. Vai viajar, vai para a praia, enfim. Então, agora, eu fico muito preocupado com essa situação. Por quê? Porque o votar é importante. O não votar, você está deixando que aqueles, né, que às vezes você não quer que continue, mas ele tem grupos, eles têm tem grana, eles têm uma série de coisas. E aí eles vão retornar. E aquele, às vezes, que poderá fazer um trabalho melhor, poderá fazer um mandato mais voltado para os interesses do povo, vão ficar prejudicados, porque ele não tem como levar determinadas pessoas. E, infelizmente, a gente vê pessoas conscientes hoje com esse procedimento, com esse pensamento. Eu quero falar duas coisas. Essa semana me parou um cidadão na rua, eu não conheço ele não, mas me parou, eu falo: seu Modesto, sou candidato a vereador, não sei o quê, mas eu não sou político, não. Olha, você está comentando primeiro aqui o que você está falando isso comigo. Você pretende ser candidato a vereador sem partido? Ah, não, eu tinha que me filiar. Pois então, no momento que você filiou um partido político, você se tornou político. Quer dizer, não pode o candidato querer dizer que é candidato e não é político. Ele é político, sim. Ele se inscreveu num partido e se tornou político. O que ele pode ser é um político sério ou desonesto, atuante ou omisso, mas é político. Então, candidato que vier com esse papo para você: olha, eu sou candidato a vereador, mas não sou político, não. Ele já não merece seu voto, porque ou ele não conhece política, não sabe o que está fazendo ali, ou está querendo te enganar. E uma outra questão é a seguinte: eu sei que a gente está aborrecido com muitos políticos e com razão, mas quanto menos gente for nas urnas, mais fácil fica para o mau político pagar o seu voto. Uma coisa é você, hoje nós somos cerca de 148 mil eleitores, uma coisa é ir lá 120 mil votar, outra coisa é 80 mil. Quanto menos vão votar,
mais fácil fica para quem compra voto. Enfim, tem que parar para pensar nisso. Estamos no horário, estamos sim. Vamos para o último intervalo, daqui a pouquinho voltamos já com a participação de vocês. Tranquilidade, esse é o plano. Ser cliente da maior cooperativa médica do mundo. Contar com a maior rede credenciada de especialistas e serviços médicos faz parte do plano. Ter uma frota de UTIs móveis, um centro de oncologia e um hospital moderno para cuidar de mim, da minha família ou colaborador é parte deste plano. A vida exige de você um plano que é seguir sempre em frente e ter o melhor serviço de saúde sempre ao seu lado. Unimed Nova Friburgo, esse é o plano. Uma boa aparência é essencial para se causar uma boa impressão e pode fazer a diferença entre o fracasso e o sucesso. Um belo sorriso pode ser decisivo entre o sim ou o não. Em Nova Friburgo existe um profissional especialista em transformar sorrisos. Dr. Gleidson Arouca é o único membro da Sociedade Brasileira de Odontologia Estética de toda a região. Venha conhecer as vantagens que um especialista pode oferecer. Tudo dá certo com um belo sorriso. Todo mundo sabe como acabar com o mosquito Aedes aegypti. Essa responsabilidade é toda sua. Na sua casa, na sua rua, no seu bairro. Para acabar com o mosquito Aedes aegypti, a gente precisa de você. Visite todos os seus vizinhos e ajude a conferir vasos, garrafas, caixas d'água e demais locais que acumulam água e permitem a proliferação do mosquito que transmite dengue, chikungunya e zika vírus. A responsabilidade de acabar com esse mosquito é toda sua. Convoque seus vizinhos e mãos à obra. Comece hoje. Estamos retornando, conversando agora com o cara telespectador. Agradeço a participação de todos e começo pelo pastor João Alves. Ele cumprimenta o apresentador e convidado. E pergunta ao convidado qual é a diferença quando ele foi presidente da Câmara para a Câmara de hoje. O que você teria a responder a ele? Ele está falando de presidência da Câmara. Bom, é pastor? João Alves. Pastor João Alves, eu, quando fui presidente da Câmara, eu tive muito cuidado em seguir o regimento da Câmara e fazer com que todos tivessem as oportunidades, mesmo na situação quanto da oposição. Eu vejo hoje, infelizmente, a gente vê alguns momentos em que os vereadores extrapolam um pouco o regimento. E isso cabe ao presidente. Eu até falei no início, no intervalo, com o Modesto, cabe ao presidente tomar certas medidas firmes, sem ser radical, mas medidas firmes, porque o regimento é para ser cumprido. Se existe um regimento, o regimento é para ser cumprido. E eu vejo um pouquinho de diferença da nossa época. É o que eu vejo hoje. Ele está perguntando aqui, o que você destacaria de positivo e negativo nessa comparação? Eu acho que na nossa época o regimento era mais incisivo, era mais cumprido. Positivo, eu tenho que levar o positivo para o meu mandato de presidente. Ele está mandando um abração fraterno para o subtenente do Corpo de Bombeiro, Costa Melo, que eu falei aqui, resisti ao aniversário dele, pelo aniversário dia 30, e pelos 25 anos junto ao Corpo de Bombeiro. Parabéns também, Costa Melo, pelos 25 anos. Você está nesse tempo todo porque você tem valor, senão não estaria. A Simone, que é a esposa do pastor João, está dizendo o seguinte: o que seria mais urgente hoje, na opinião sua e minha? Pode começar a responder por você. O que você acha que é mais urgente no município? Mais urgente? Olha, a gente vê tanta urgência, mas a gente vê a saúde hoje com muita preocupação. Eu fico muito preocupado quando eu vejo determinadas pessoas sendo atendidas de uma forma... Não pelo grupo, pelos funcionários, pelos servidores que lá estão, mas pelas condições que a saúde realmente passa. A gente vê falta de leite, falta de remédio, falta de vacina, falta de tanta coisa, e a gente fica realmente de mãos e pés atados em relação a isso. Eu acho que a saúde, eu sou um educador, prezo pela educação, mas, infelizmente, eu vejo como mais urgência, a gente vê muitas outras coisas, a gente vê no transporte, dificuldade, mas a saúde
é importante que se tome uma medida muito radical, muito forte, para se transformar essa saúde do município. Bem, você vê, eu não vou falar com ele que eu acho a saúde. Sabe por quê? Para mim, o sistema único de saúde, que atende, que digamos que é o sistema que funciona nos 5.562 municípios brasileiros, no formato que ele foi criado na Constituição de 88. A Constituição de 88, para mim, tem tantas coisas boas. Mas a saúde, eles resolveram criar um sistema, só como tem aquela história, né? Esqueceram de avisar os russos, né? Eles não conseguiram, eles fizeram, criaram um sistema que padece eternamente de problemas de gestão e de recursos. E, para mim, não consegue se resolver no município esse problema se não resolver isso em âmbito nacional, principalmente com a questão criar um sistema de gestão mais adequado de cima para baixo. Então, não vou falar com a saúde, porque eu não acredito na solução da saúde no município. Eu vou falar o trânsito e o transporte. Por quê? O trânsito depende de engenharia de trânsito. Eu sei que a nossa cidade é difícil, tem uma topografia difícil, mas é muito... você pode criar hoje, tem mecanismos, ferramentas, conhecimento técnico para você ter uma estrutura de trânsito pelo menos bem melhor. E transporte também. Você tem como fazer isso. Isso depende mais do prefeito do que a saúde. A saúde, eu não acredito em solução municipal. Tá? E também precisa, no caso do trânsito e do transporte, uma visão mais adequada da Câmara Municipal. Tem hora que a gente vê vereadores lá que não estudam o assunto e ficam falando umas coisas que não cabem. Aqui nós temos uma Câmara de Vereadores, às vezes, que tem vereador que é contra um monte de coisa e ele não se dá o trabalho de sentar para estudar, para falar. Então, acho que o trânsito e o transporte tem mais a ver com a solução municipal, que depende do prefeito e da Câmara Municipal. E a gente, infelizmente, há muito tempo a gente não vê se pensando racionalmente nessas coisas. Tem sido mais na base da emoção na Câmara Municipal e mais na base da omissão na prefeitura. E eu não estou falando desse mandato só, não. Isso já vem aí meio crônico já há um bom tempo. O Leandro do PLC pergunta se você é pré-candidato. Você já disse que sim. Né? Disse que sim. Ele está perguntando se você tem projeto para melhorar alguma coisa na saúde da educação, né? Aquela história nós falamos há pouco da atuação do vereador, né? O vereador, ele indica, né? Ele busca, lógico que a gente vê dentro da educação, a gente tem diversas coisas que a gente pode sugerir ao prefeito que lá estiver e que eu acredito que vai motivar um pouquinho mais, principalmente na área de cultura, de esporte, porque você tem que inserir e trazer o aluno para dentro do colégio para que ele tenha amor ao colégio, para que ele goste de estudar também. Pantera está aqui, né? Perguntando a você como é que você vê a atual situação política municipal. No caso dele, ele está mais específico nos vereadores. Quer dizer que os vereadores hoje se comunicam de forma muito agressiva lá na Câmara, na visão dele. O povo, como é que fica? Será que vão para a rua pedir voto? Não está na hora de mudar tudo isso? O que o senhor tem a dizer? Eu falei o que eu falei anteriormente. É uma questão de regimento. Não é? Essa agressividade depende muito do comando dessas sessões. As reuniões elas têm que transcorrer e quem interpreta o regimento é o presidente. Então, se ele tiver, em alguns momentos, os ânimos estiverem alterados, eu entendo que o presidente, até uma suspensão de uma reunião e uma reunião interna para que se chame as falas e que transmita aos vereadores que aquilo não é um momento de briga ou de UFC, mas que é um momento de discutir projetos, não de discutir pessoas. A Jane Perici, nossa querida amiga Jane, está dando boa noite a mim e a você. Diz que continua comigo na luta da obra da feira, que eu prefiro falar que é obra da vergonha, né? Está dizendo que eu tenho que cobrar do prefeito. Infelizmente, eu já falei que estourou na mão do Rogério Cabral, né? Se o somando força do governador se ferrou, não tá pode... Está diminuindo agora, né? Acabou, né? Agora não tem mais problema de força. Agora não tem mais força. Então, cabe à prefeitura, infelizmente, sumir aquilo ali. Prefeito, estourou na sua mão, espero que o prefeito leve adiante. Você, como pré-candidato a vereador, como candidato, como é que você se sente vendo esse desdém na política de futebol e no Brasil? Como é que ela... A gente se sente bem constrangido, né? Principalmente quem vê a pessoa pública como alvo de tantas denúncias, de tantos desmandos que a gente viu aí
que estão acontecendo. São diversos parlamentares, diversas pessoas aí que estão envolvidas, isso realmente traz uma tristeza muito grande. E, de uma certa forma, desmotiva, né? Hoje, eu sempre digo que as pessoas de bem hoje têm muita preocupação em vir à política. A gente, às vezes, para convencer determinadas pessoas a participarem, até mesmo de uma executiva de partido, hoje é muito difícil. Então, eu sinto que há uma desmotivação, há uma preocupação, mas nós que estamos nesse meio e queremos o bem da cidade, queremos o bem, mostrar que existem políticos que querem o bem do povo, a gente está aí nesse meio. Mas eu posso dizer uma coisa, é Jane, né? É Jane. A própria família, às vezes, fica constrangida em você participar e muitas vezes até pede para você não participar. Mas a gente tem um carinho especial, principalmente com a cidade de Nova Friburgo, e a gente sempre tem participado. Ela está dando parabéns a todos os aniversariantes do mês e está dando boa noite para toda a equipe da TV Zoom. Eu aproveito e agradeço a equipe que está comigo aqui. Mais uma vez, meu querido amigo, irmão, em mais de 14 anos de programa, praticamente desses 14, ele fez a grande maioria. Meu amigo, irmão, Antônio de Padua Lima Coutinho, né? O homem de Quixeramobim. Está aqui comigo também o Duvaldo, flamenguista cansado, feliz da vida com o time dele, desclassificado na Carioca, desclassificado na Primeira Liga, desclassificado na Copa do Brasil. Cuidado, hein, para não ir lá para a segunda divisão, hein? Vamos ver. A minha esposa Lourdinha, mais uma vez, me ajudando aqui. E meu amigo Pantera, sempre aqui com a gente. A Maria das Garças, Vila Guarani, está sempre com a gente. Eu agradeço o carinho dela, mandando um abraço para o Modesto, para você. E ela pergunta, Valentim, o que você acha da atual situação política aqui em Nova Friburgo, no Brasil? Você acabou respondendo. Mas, rapidamente, fala um pouquinho da... Você tem 2 minutos só para fazer essa resposta. 1 minuto e meio que já demorei. É um pouquinho sobre a avaliação do governo municipal. Eu entendo que o governo municipal enfrentou muitas dificuldades, né? Nós pegamos aí um momento econômico no país, inclusive nos repasses, tanto estaduais como federais, o prefeito Rogério sentiu muito essa falta de recurso. Mas eu quero dizer também que ele sabia que muita coisa ele ia enfrentar. Né? Então não era novidade. Não era novidade para ele, não. Eu tenho assim, um carinho especial por ele, gosto dele, acredito que ele, em alguns programas, inclusive em alguns programas anteriores, eu dizia que acreditava, tinha esperança de que muita coisa poderia mudar, mas não vi muita mudança, não. Pelo contrário, eu vi muita coisa que poderia ter sido feita, coisas simples, né? Nós, como candidatos também em 2012, nós tínhamos propostas mais simples, mas propostas que seriam realizadas. Infelizmente, nós não vencemos a eleição, ele venceu a eleição, mas eu torci que ele fizesse um bom governo. Infelizmente, o governo dele, eu não quero criticar, porque pode parecer uma questão pessoal, mas não é, não. Mas poderia ter sido melhor. A Rosângela do Centro está dizendo o seguinte, que não gostou da rodoviária da praça. Que é a marquise, quer dizer, é muito pequena, e se chover o pessoal vai ficar... É o telhado, vai ficar desprotegido e também os banheiros estão ficando imundos, sem condições de uso. E ela acha que aqueles que eles chamam aí, como é que eles estão chamando? Eu vi um nome aqui, estava na propaganda da... Estava no folheto aqui da banda na praça, que o Terpo vai tocar lá amanhã, Estação Livre. Isso não é um nome oficial não, mas estão chamando. Que aquilo vai servir para drogados e mendigos dormir. Essa preocupação existe mesmo, daquilo virar uma bagunça. Vídeo coreto que tem ali em cima, que essa semana mesmo apareceu na internet hoje, um absurdo, um idiota agredindo um rapaz caído no chão. Aquilo, esse vídeo está correndo aí na internet, é para a polícia prender esse idiota agressor. Mas tem muito ali. E lá pode acontecer lá embaixo. E ela me pergunta o que eu acho da rodoviária. Eu falei aqui na semana passada, horrorosa. Eu estou falando na rodoviária, não. Estou falando um pontinho de ônibus que uma telespectadora chamou de casa de pombo. E eu concordo com ela. Os 2 pontos de ônibus são feiosos. A estética da rodoviária merecia coisa muito melhor. A Praça Getúlio Vargas merece coisa muito melhor. E eles não são funcionais nem confortáveis. Eu disse aqui, foi uma bola fora da prefeitura com esses 2 pontinhos, casas de pombo que ele construiu ali. Isso eu achei muito...
Eu já falei semana passada, mas ele está querendo saber também sua opinião sobre essa rodoviária e ponto de ônibus. Eu, na verdade, eu não entendi aquilo tudo ali. Que, a gente pensava que aquilo ali seria para desafogar, principalmente a Rua 7. Que continua ônibus... a mesma zona. Não, e quando parece que na rodoviária anterior se estacionava ali quatro, cinco ou seis ônibus. Agora são dois ou três no máximo. Ou seja, são mais ônibus que estão na Rua 7, entupindo a rua 7 de Setembro. E a solução, não entendi nada, que o pessoal agora tem que ir para a chuva, tem que passar pela chuva para ir lá para aquele ponto. Eu achei que foi uma bola fora também. Achei que foi uma coisa que não surtiu o efeito que deram a nova construção da nova rodoviária. Eu não entendi aquilo também. Bem, como diria, horrorosa. Alguém falava isso na televisão? Valentim, meu tempo acabou. Agradeço a sua presença. Você é sempre muito bem-vindo. Você, além de um amigo e irmão. Telinha para sua despedida. Modesto, eu agradeço mais uma vez. Só queria fazer uma ressalva com relação ao que você falou anteriormente, com relação à EUTERP. É que eu já fui diretor da EUTERP, já fui também, sou benemérito da Campesina. A EUTERP, naturalmente, ela está, eu não conversei ainda com os diretores da EUTERP, mas naturalmente ela está se colocando como réu, porque realmente a EUTERP foi criada pelos monarquistas. Então, e a Campesina pelos republicanos. Provavelmente o real venha disso aí, eu não conversei com ele, mas eu interpretei dessa maneira. Mas eu quero agradecer a você, aos seus telespectadores, à TV Zoom, à sua equipe, onde mais uma vez eu pude externar o que eu penso, o que a gente entende que poderá melhorar a nossa cidade. Infelizmente, a política está desacreditada, a gente sabe que os políticos estão desacreditados, haja visto isso tudo que está acontecendo aí no país, mas... a gente não pode perder a esperança. Eu acredito que dias melhores virão e eu, como friburguense, oriundo já das colonizações, tanto suíça como alemã, eu quero dar continuidade a esse projeto que eu tenho de ver a minha cidade mais feliz e melhor. Eu agradeço e uma boa noite para todos. Bem, deixo para vocês o seguinte pensamento. Se você agir sempre com dignidade, talvez não consiga mudar o mundo, mas será um canalha a menos. Quem disse isso foi o eterno presidente norte-americano John Kennedy. Se você agir sempre com dignidade, talvez não consiga mudar o mundo, mas será um canalha a menos. Se muitos agirem com dignidade, certamente a gente consegue mudar o mundo. É isso que eu já estou falando, tá bom? Boa noite a todos. Este e outros programas você assiste no aplicativo TV Zoom.